Olá, meu nome é Caíque, sou aluno da Universidade de Unicelv aqui de Cuiabá. Estou no curso de controle e automação no nono semestre, né, concluindo este ano. A expectativa do evento é poder aprender, certo, em relação à plataforma Arduino. E por ela hoje está ligada muito no agronegócio. O nosso estado ele oferece um mercado e até uma carência desse tipo de tecnologia. Então, eu acho que é importante, né, poder aprender um pouco e poder se entregar sobre o assunto.